ontem, assim, a maioria da gente vê, às vezes, falar, né? Mestre Bimba morreu na miséria, mestre Pastinha. Mas o Bimba morreu na miséria por causa da cabeça, do complexo dele. Ele dizia que não ensinava para o filho de operário, só ensinava a explicar filho bacana. O senhor tem alguma mágoa contra a capoeira, alguma coisa ou não? O senhor tem alguma mágoa da capoeira? Não, eu adoro a capoeira, sou livre, eu sou livre, eu sou pai, eu sou mãe, eu sou filho e sou adepto da capoeira. Eu sou boxeador, eu sou lutador de livre, eu sou lutador de romana e só ganho quando coloca isso no chão. Mas eu adoro a capoeira. Até hoje, com 64 anos, eu tava adeio e ele não me ganha. E quando eles querem me cansar, eu ganho a experiência. E roupa de homem não dá em menino. E se eu saber, mora com seu dono. É bonito. Senhor, eu sou do painel? Aí você fica copiando. A máquina dele é médico. Eu sei, mas não tá certo. Tá certo que ele vai saber o que ele vai falar? Um colega nosso lá da Gica. Tá certo. Aluno de macaco. Tá certo. Nem tem certeza. Ele vai botar tudo aqui. Se chegar a mão depois, um pra querer dobriar ele, isso não é aqui, olha. Pra mim é um prazer. Ou você que eu vou fazer. Você vai fazer uma fotografia ou entre mim. Eu existe dinheiro, não. Dinheiro não vale nada. Vale o mundo é Deus, saúde e amigo. Esse daí, com essa dali, o meu nome cresce, eu vou ganhar até o dobro. Talvez que eu ganhe 10 mil de sua mão. Não acha, não? Acho. E é plantão que a gente colhe. Eu tô vendo que o senhor tem uma adoração muito grande por criança. O senhor tem uma adoração muito grande por criança. Tem. Quantos filhos o senhor tem? 30. 30 filhos? Com a mesma mulher ou não? Não, fica como no prédio só do Bertolino. A minha menor tem 2 anos. 2 anos? É. Só adora criança, né? Ah, sou louco. É a única festa que eu dou em minha casa todo ano, no mês de outubro. É o caruru dos meninos, 6 mil quiabos. É o caruru dos meninos, dia 25 de outubro. Eu sou louco por ir para a Maria. Sou louco. Quer brigar comigo? Botar uma criança de menino. Botar no restaurante comigo. Sou com os meninos. Eu com o menino que é malandreco. Mas chegou aí. Eu assisto tudo na janela e tudo. Estou conhecendo comigo, já comeu? Não. Aqui. E eles vieram me ver aqui. Sabe disso? Eu adoro deixar o mundo quieto. Um Deus fez. Sabe disso? Se eu venho na cidade, se eu ficar assim, se eu ficar estarrecido comigo, ver aquela malandragem, ver aquela garotada, tudo com a aldeia. O pavé, pavé, quem sabe? Uns que não me conhecem, mas o outro trabalho. Sabe, meu mestre, mestre Queixara? É muito bom que é Queixara. Daqui a pouco, nós isso aí faz. Ah, mestre, eu vou lá que o senhor me ensinou, um pouco. Parece um adulto, não sei como tanto se está aqui. Mestre, outra coisa. A respeito de racismo, por exemplo, a gente vê muito o pessoal falando, ah, o branco tomou a capoeira do negro, tomou o samba. O que que o senhor me fala sobre o racismo? O Brasil não tem branco. Não tem negro. Tem a base, a vida é a compreensão do desenvolvimento. Porque não importa que eu seja motorista, dirige um carro somente de uma espécie. O senhor já é motorista, já dirige um carro de outro de 4, 5 espécies. Não é minha culpa. É a inteligência do senhor. É o prazer que Deus lhe deu, é a compreensão, é o esforço próprio do senhor. Eu só dirijo, não é atraso meu, eu não quis seguir. Não. Não tem nada de... No Brasil não tem preto. No Brasil não tem branco. Nós todos somos caboclos. Somos índios. Nós somos de índio, caboclo. Africano. Para o lugar de preto na África. O lugar de preto é na Alemanha. Lá que tem branco. Nossa, branco. Branco.
preto. Esse sangue excelente. Mas Brasil não. Brasil tem sangue. É brasileiro, é autêntico. É poderoso. Então, eu não tenho dúvida.